Olha o dono da casa, o dono da casa que está a mandar. Para se viver não, tempo do açoriano. Quando canto o pezinho, quando eu canto o pezinho, lembra-me uma pesarrada. Faz recordar pão e vinho, faz lembrar o pão ou vinho, a carne e a massa sovada. Que é poema, não? Thank you.
guarda. Chega pra